Comissão de Festas, presentear todos os artistas que participaram nas festas em honra a Nossa Senhora das Dores, com uma oferta que é, iremos ver com certeza. E é esta altura que o Presidente da Comissão de Festas em honra a Nossa Senhora das Dores, Sr. Alfredo Gomes, vai fazer essa entrega ao Pedro Brunhosa. Peço-vos um aplauso neste gesto. Acaba e a cidade para se dormir.